Rapaziada, salve salve, sejam bem-vindos a mais um videozão, certo? E como vocês viram aí no título, já vamos começar aqui com ela, a R3. E ela é um modelo 2021, 0km. E a gente fez um sorteio dela aí, certo? Só que ela ia ser entregue com eliminador, né? Já coloquei o eliminador, tá bem mais bonitinha. O eliminador e com escapamento. Então eu tô indo lá na Carbox agora, que a gente vai instalar o escapamento nela e vai medir a potência dela. Ela tem declarado 42 cavalos, se eu não me engano é 42 cavalos no motor, não sei quanto é de roda, mas a gente vai fazer os testes lá na Carbox e vamos ver quanto que ela fica o antes, né, com escapamento original e depois com escapamento full da Carbox, certo? Então é isso, vamos levar ela pra lá. Essa motinha aqui é 0km de tudo, né? O ganhador é o primeiro dono. Vai deixar a nota fiscal até no nome do cara. Tá molhada aí porque tava suja. Aí ó, 1km. Eu até tenho que ver se ela tem gasolina. Olha lá, tá no cheiro. Pra testar ela, né? Com gasolina. Uma coisinha que eu faria nessa moto aqui, se ela fosse minha, pintaria o paralama e a rabeta e trocaria esses adesivos, que eu acho esse adesivo muito paia, poderia ser mais incrementado. Mas é isso, vamos colocar ela aqui no carro aqui e vamos levar pra lá, certo? Vamos que vamos. Vou mostrar aqui um pouquinho mais no detalhe antes de colocar no carro, ó. Lanterninha com iluminador, os pisca aí já. Ela tem um painelzinho digital, bem legal, né? Os faróizinhos dela são em LED. Bem show de bola. Ela e a concorrente dela, que é a Ninja 400, né? Eu ainda acho mais bonito visualmente a R3, né? A Ninja 400 é mais forte. Então eu não sei, eu não posso falar qual que é melhor das duas, né? Que muita gente me pergunta, mas eu não posso falar porque eu nunca tive experiência com nenhuma das duas. Então eu não posso falar, mas visualmente eu acho mais bonita a R3. Então se fosse para eu ter uma Ninja 400 ou uma R3, eu teria uma R3zinha, né? E é isso. E ela dá por aí, dá seus 200 por hora aí na motoca. Então dá pra você colocar um escapamento, fazer um remap, que a motinha acelera e é bem gostosa, né? Ela é bem da hora, que ela tem a suspensão invertida, tem um freio bom, o freio dela é bem da hora. Tem ABS, tem as rodas fônicas ali, eu não sei se é de controle de tração. Mas é uma motinha bem legal, mano. A suspensão dela já é bem bacana de preparar. Show de bola demais. Então bora colocar lá em cima do carro e vamos lá levar pro escapamento. Aí, rapaziada, chegamos aqui na Carbox, hein, mano. E ó, com quem que eu tô aqui. E aí, jovem? E aí? Bom ou não? Beleza? Aí, rapaziada, escapamentinho da R3, ó. Inteirinho em fibra de carbono. Mano, vai ficar a coisa mais linda. Vocês vão ver a hora que ficar instalado aí. A gente vai fazer um teste no dinamômetro também. Vamos ver aí como vai ficar, certo? E aí, vai dar uma potenciazinha da hora? Vai ficar ligeira. Aí, ó, tá aí, toda originalzinha. Vamos instalar e vamos ver como vai ficar. Vamos que vamos. Aí, rapaziada, estamos aqui na Carbox. Vamos passar a moto no dinamômetro. Vamos ver qual que é a potência da motoca aí. Original e depois do escapamento, né? Aí, vamos dar uma puxadinha com a R3, ver qual que é a potência dela, hein? Aí, rapaziada, ó, primeira mão abrindo o escapamento aí, certo? Aí, escapamentão,
inteira em fibra de carbono. Mano, show de bola demais, velho. Show de bola demais. O escapamento é full, tá, rapaziada? Como eu havia prometido, o escapamento é full. Sai desde lá do cabeçote até aí atrás. Vai ficar show de bola. Pra quem quiser, ó, chama os meninos aí da Carbox, que eles desenrolam, hein? Olha aí que, mano, show de bola demais, velho. Show de bola demais. Aqui vamos. Aí, rapaziada, ó, quanto que deu de potência na R3 aqui, ó? 41,86 no motor. A ficha técnica dela é 42 cavalos. Tô com a ficha técnica dela aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. 42 cavalos no motor. De roda, 36,35. E torque, 3,2. Deixa eu ver se o torque tá por aqui. Aí, ó, torque máximo, 3,02. Na primeira passada deu 2,99. 41,67. Na segunda deu uma melhorada, né? Na primeira deu 40,85. Então sempre é bom passar mais de uma vez pra você ter todas as referências, né? Tanto é que a gente passou a primeira vez, deu erro. Aí depois a gente passou mais essas três vezes aí e teve a referência. E é isso. Matinha é pelo, hein, mano? Da hora, mano. Da hora demais. Esperado. Vai ficar da hora com o escapamento. Já já vocês vão ver a gente passando ela com o escapamento, mano. Vai ficar da hora. Vamos deixar os meninos aí instalar e vocês vão ver o jeito que vai ficar a motoca. E aí, bora instalar? Bora, bora. Bora instalar, bora. Salve, rapaziada. Outro dia hoje, certo? Chegamos aqui na Carbox. E olha quem tá aí de fundo, ó. A dona R3, certo? Já com o escapamento colocado, ó. Coletorzão aqui. Full, tá, rapaziada? Colocamos aí a ponteira mais longa, ó, que eu acho mais bonito esse tipo de desenho. O Gerão tá aí. Beleza. E agora a gente vai lá testar ela, rapaziada. Vamos sair daqui, que aqui tem um somzinho aqui de fundo, pode dar copyright. Vamos puxar pra lá. Aí, rapaziada, azulzinha. Ó, ponteirinha show de bola. Mano, dá até vontade de montar uma dessa, hein? Pode colar, Rogério. Aí, ó, rapaziada, o Rogério aí da Carbox. E aí, galera, beleza? Rogério, vamos responder a galera, que a galera vai perguntar, vai ter pergunta. Quanto que custa um sisteminha full desse daí? Você lembra de cabeça? Esse aqui tá em torno de 1.600, 1.700. Então tá aí, rapaziada, ó, em carbono, coletor full, um trampo muito foda. Certo? Deixa eu pegar o flash do celular aqui pra vocês darem uma olhada. Mas, ó, corre ele inteirinho, ó, com a abraçadeira. Então, tipo, se você quiser desmontar aqui e tirar a ponteira aqui, colocar outra ponteira aqui embaixo, dá pra colocar também. Enfim, o trampo vem, ó, desde aqui do cabeçote até lá atrás. E pra mim, ficou show de bola, né? Pra mim ficou muito lindo. Então esse daí é o valor, porque vai ter muita gente que vai perguntar, certo? Então se você tiver interesse, chama os meninos da Carbox Racing aí, entra lá no site deles lá e faz o seu pedido, certo? E pra mim essa daqui é a mais bonita, ponteirinha longa em carbono. Deixa eu puxar ela aqui pra frente.
sinal que ela dá. Rapaziada, vocês viram aí o teste da motoca, ficou bem show de bola, eu achei da hora o barulho dela, tudo montadinho, pra mim em casa muito bem esse escapamento, né? E é isso, feito pela galera da Carbox, e o melhor, né, veio potência, né, Rogerão? Isso aí. Veio cavalaria pra caramba, a gente fez ele full, tá, rapaziada? O original dela é bem restringido, é um cano bem mais fino também, né? Isso aí. Então aqui ela veio potência e veio torque também. Vou mostrar aqui o gráfico pra vocês. É uma R3zinha aí original. Tá com os seus 10 km rodados, nem isso. 10 de dinamômetro. Dinamômetro, é. Mas ela veio aqui originalzinha, ó. E agora... Ah, abriu o gráfico aqui dela original e o melhorzinho de hoje. É. Deixa eu abrir aqui. Mas hoje aqui, ó, foi todos os testes de hoje, rapaziada, ó. Esse é o original que a gente pegou como base. Uhum. E aqui já foi a melhor, 42, 43, 44, é, cada vez só foi que você melhorando. Vai passando a sonda, vai acabando lendo e acaba melhorando. Acaba melhorando, né? A melhor passada dela deu 46 cavalos no motor. 40 de roda. Esquentando, né? Aí, rapaziada, aqui é o gráfico, ó. De potência, né? Aqui é o original, esse azul aqui é o original, ó. E esse aqui já é o com o Carbox, tá? Aí vocês podem ver aqui, ó, que a partir de 4.000 RPM, 4.300 mais ou menos aqui assim, ó, ela já começa a ganhar e ganha todo o restante, ó. Vocês podem ver aqui que o original ele é um pouquinho melhor até 4.300 RPM mais ou menos, 4.200. Depois disso já o full, ó, começa a ganhar inteirinho, né? Porque o original ele é muito restringido, né? Tem a marmita, tem um monte de coisa. E o full aí veio uma potência gigantesca aí. Coloca o risquinho aqui. Ó, teve lugar aí que ela ganhou de 29, ela foi... De 27 ela foi pra 29. No pico ali em cima. No pico aqui ela foi de 40 pra 46. Show de bola. Top demais. A gente teve umas 5 provas dela aí no, com o escapamento já trocado, né? Então quanto mais quenta, mais potência ela vai ganhando. E lembrando que dinamômetro para dinamômetro pode ter diferença, né? Não é sempre que vai dar esse resultado. Igual da minha V4 deu um resultado aqui, no Viana deu outro, mas deu que ela ganhou o mesmo tanto de cavalaria. Sim. Então... O que importa é o antes e depois. É, o antes e depois. Isso é certo. Mostra o torque pra gente aí, por favor, Matheus. Aí, ó, o torque, ela ganhou também bastante, ó. Mesma rotação aqui, ela começa a ganhar. O azulzinho claro é o original e o azul escuro é o outro, né? E olha, chegou a ganhar aí, ó, de 200 gramas em média, mais ou menos, ó. 2,40, 2,60, 2,50, 2,70. E ela vai ganhando bastante. Show de bola. Ela começa a perder o torque, ó, depois dos 10.000 RPM, igual a Ducati lá. Quando chega uma certa rotação, ela começa a perder, né? Eu não cheguei. Mostra o gráfico de potência lá de novo, por favor, pra ver onde que ela perde potência. Ah, na potência não. Ela perde o torque a partir de 10.000 RPM, mas ela mantém e a potência vem perdendo depois dos 11.5 por aí. Show de bola. Então é isso, a R3zinha aí até 11.5 é onde compensa acelerar. Exato. Aí troca de marcha e aqui só de sexta marcha que você limita até o final, né? Que o restante próximo dos 12 e meter marcha. É, meter aí marcha e trocar. Os 11,5 ali, tá sempre no alto do pico da potência. Uhum. Show de bola, rapaziada. É isso. E aí, curtiram o resultado? Show de bola. Top demais. Pra quem não sabe aí, tá no Superbike as da R3zinha também ou não só das 400? Não, só as 400. Só as 400. Esse escape é o escape oficial da Copa Ninja 400. Ah, sim. E é o que tá ganhando todas as corridas. Aham. Uhum.
Ah, show de bola. Pra quem não sabe, eles fazem o escapamento das Ninja 400 do Superbike, né? As motos são originais lá, né? São estoque. Então as motocas lá são originais, a única alteração que tem é de escapamento full. Esse modelo de ponteira é exatamente o modelo da Copa Ninja. Uh-huh. Aqui é todo de carbono e lá ele é o corpo de aço inox, né? De aço inox. É isso, show de bola, rapaziada. Tá pronto, então. Ponteira aí, ó, ficou show de bola demais. Uma ponteirinha longa. Coletorzinho aqui em inox. Chame. E é isso. Vocês gostaram do vídeo, rapaziada? Já deixa seu like aí, certo? Se você estiver interessado em comprar um escapamento desse daqui, vai lá na Carbox Ace, arroba Carbox Ace no Instagram. Eu vou deixar no comecinho do vídeo também. Mas qualquer coisa eu deixo o site deles aí embaixo também, né? Que a galera pede pelo site ou pelo Mercado Livre? Mais pelo site. Mais pelo site, né? Então é isso. Vou colocar aí o site deles aí. E só chamar eles lá, pedir da moto que vocês quiserem. Eles têm aí de várias, diversas motos, né? Às vezes tem um modelo ou outro que não tem, mas qualquer coisa tira dúvida lá, vê se eles têm. Certo? É nóis, Rogerão. Obrigadão mais uma vez. Obrigadão, Matheuseira. E é nóis, rapaziada. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Fui.